tortinha. Tempero pegou legal? Tempero bacana. Saudações, amigos! Missão Carcará. Hoje a missão vai ser culinária. Vou responder uma tag sobre um tipo de prato que eu vou fazer aqui no meio do mato para você conhecer. Vai ser uma fraldinha recheada na fogueira, sem trempe, sem grelha, sem espeto. Porque senão ele vai ficar vazando na fogueira. Vem cá pra você ver, Tinelé, traz aí. Tô enfiando o queijo lá dentro dos sucos que eu abri com a faca, justamente para ele ficar preso